de agora na tela da Band. Exija seus direitos com Marcos Rota. Muito boa tarde, são 12 horas e 31 minutos. Estamos iniciando ao vivo pela Band Amazonas, a TV mais popular do nosso estado, a edição de quarta-feira do programa Exija Seus Direitos. Cumprimentando sempre os nossos telespectadores, amigos, fiéis, companheiros do programa Exija Seus Direitos, há mais de 20 anos da capital, e cumprimentando também cada vez mais crescente a nossa audiência no interior do estado do Amazonas. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Hoje nós vamos no programa reforçar o nosso compromisso em divulgar cada vez mais uma modalidade que cresce muito grandemente na capital e também no interior do estado, que é a pesca esportiva. Mais uma vez, Valesca Martins vai falar da Ponta Negra. Vamos conversar com o nosso querido Daniel, ele que é presidente da comunidade do Caramuri, que realiza agora, dias 18, 19 e 20 de outubro, o primeiro festival de pesca esportiva comunitário do Baixo Rio Negro, na comunidade do Caramuri, uma das mais belas regiões que nós temos próximos aqui, próxima a Manaus, fica do lado de Itacoatiara e do lado também do belo município do Rio Preto da Erva. Daqui a pouquinho vamos reforçar este convite conversando com o Daniel. Hoje no nosso quadro Rota do Consumidor, vamos mostrar mais uma pessoa que vem ao nosso programa em busca de auxílio. Um consumidor estava com problemas no para-brisa, isso foi no sábado. Fez a contratação de uma empresa para trocar o para-brisa. Na segunda-feira, segundo ele, o para-brisa trincou. Ele teria retornado até a empresa e o dono colocou o problema no carro. Diz que o carro estava empenado. Daqui a pouquinho o final dessa reportagem. No quadro Procura-se, vamos contar a história da dona Darcy, que tem 86 anos de idade. Mãe de 6 filhos, mas que não esquece por um dia o filho caçula, que hoje deve estar mais ou menos com 38, 40 anos de idade. Segundo informações, na separação, mesmo a mãe tendo a guarda do filho, o pai teria arrancado o filho dos braços e levado para um outro estado. Daqui a pouquinho, mais um drama da vida real que nós vamos contar no nosso programa. E vamos também, no nosso Rota do Tempo, regressar ao ano de 2014. Dona Maria estava com um problema muito sério de visão e ela corria um sério risco, inclusive, de perder a visão. Ela precisava fazer um tratamento, mandou uma carta para a gente e o resultado da participação dela vocês vão acompanhar na edição do nosso programa Exija Seus Direitos ao vivo, edição de quarta-feira, está começando agora. Olha, a imprensa já começa a noticiar com uma grande ênfase a grande chegada de pescadores de vários estados brasileiros e de vários países, principalmente dos Estados Unidos, para a nossa temporada de pesca esportiva que já está em curso. Grande parte, a maior parte desses pescadores que estão chegando até Manaus, até Barcelos, Rio Preto da Erva, vários são os municípios, Santa Isabel do Rio Negro, vários os municípios que estão se preparando, se qualificando e se adaptando para que possam ter esta economia a mais nos seus municípios. A pesca esportiva tem incrementado receitas em vários municípios do interior do estado e tem atraído cada vez mais uma grande quantidade de pescadores, como eu disse, do Brasil e também de fora do Brasil. Percebendo exatamente isso, a comunidade do Caramuri, que eu conheço e trabalhei muito ali quando fui secretário de infraestrutura do município, tendo esta visão e tendo tudo que a natureza poderia proporcionar, belos lagos, belos exemplares, uma vegetação maravilhosa, belas ilhas e uma comunidade extremamente organizada,
O Daniel, que é o presidente da comunidade do Caramuri, está promovendo agora o primeiro festival de pesca esportiva do Caramuri. Caramuri fica no município de Manaus, mas já na divisa com o Rio Preto da Eva e com o município de Itacoatiara. Vamos conversar com a Valesca Martins e a Valesca vai nos contar um pouco mais a respeito desse caso e também vai nos contar um pouco mais a respeito do festival de pesca. Valesca, boa tarde. Boa tarde, Marcos. Nós estamos aqui mais uma vez para falar sobre pesca esportiva e sobre o primeiro festival de pesca esportiva lá da comunidade São Francisco do Caramuri, que acontece no dia 18, 19 e 20 de outubro. Para dar detalhes de como vai ser o evento, a gente vai conversar com o Daniel. Tudo pronto para o evento? Boa tarde. Agradecemos ao nosso amigo Marco Rota, programa Seu Direito, TV Band, e a todos os telespectadores que estão nos ouvindo. Estamos aí em reta final de organização para preparar esse grande momento da região do Baixo Rio Preto, que é o primeiro festival de pesca esportiva. Tudo pronto para receber vocês. E ainda dá tempo de você se inscrever e participar. As inscrições acontecem até a quinta-feira, dia 17, né? O que que precisa para se inscrever? Como é que a pessoa pode fazer? Então, estamos aí finalizando o prazo máximo para as inscrições, que será até o dia 17, como bem você mencionou. E você acessa a página da comunidade no Facebook, Comunidade do Caramuri, no Instagram, Caramuri Sustentável. Lá nós temos o link para fazer a inscrição. Tem também a loja Sucuri, no Manauara, e Vieira Alves, que está nos apoiando nesse evento. Um dos patrocinadores e apoiadores, entre tantos que conseguimos para esse primeiro momento, o primeiro festival, né? E no ato da inscrição, você vai ter direito à área de camping gratuita, vai ter direito à senha do Wi-Fi, vai estar conectado e também vai ter direito às frutas que vamos estar oferecendo, fruta regional no café da manhã. Então corra, faça a sua inscrição. Importante ressaltar, Valesca, que o valor diminuiu. Nós estamos agora com uma oferta de R$300 a dupla em bote, mas sendo piloteiro. E em caiaque, os caiaqueiros de plantão aí que estão nos assistindo, R$100 agora para competir no domingo em caiaque. Então, esse é o valor promocional dos últimos dias que antecede o primeiro festival de pesca esportiva do Baixo Rio Preto. Lembrando que o evento acontece nos dias 18, 19 e 20 de outubro. Muito bem. Obrigado ao Daniel. Nós estamos aqui reforçando, porque o Daniel já participou aí uns 15 dias atrás do nosso programa falando a respeito disso. Depois nós participamos de um grande evento que aconteceu na Sucuri, que é uma loja especializada em produtos para pesca que nós temos aqui, uma loja que não para de crescer, de uma grande ação exatamente com vários grupos de pescadores. Porque a nossa ideia é não apenas divulgar, mas mostrar aos nossos telespectadores como a pesca esportiva tem ajudado Manaus e vários municípios do interior do estado a desenvolverem não apenas a pesca esportiva do tucunaré em si, mas a preservação de espécies, a preservação de rios, a preservação de lagos, a preservação da natureza e a consciência cada vez mais crescente de que o peixe vivo vale muito mais do que o peixe abatido, sobretudo do tucunaré, que é um peixe, para quem pesca, sabe a emoção que é pescar um tucunaré de 3, de 4 e de 5 quilos. Você que não pesca, procure desenvolver a pesca esportiva. Isso tem crescido sobremaneira, isso tem alegrado as nossas autoridades, tem fomentado, inclusive, um incremento de renda em vários municípios do interior do estado. E, em alguns casos, a pesca esportiva já responde pela grande maioria de recursos municipais, como, por exemplo, o Barcelos, que se especializou nessa questão, se profissionalizou. Grandes hotéis estão enraizados hoje em Barcelos, grandes embarcações foram construídas e levadas a Barcelos, são chamados barcos hotel, que recebem os turistas nacionais e os turistas estrangeiros. Eu sou um amante da pesca esportiva, eu pratico a pesca esportiva, eu
eduquei os meus filhos, embora só um pesque, exatamente também nesta linha da pesca esportiva. E eu sempre que posso, trago pessoas de fora para cá para nos ajudarem a divulgar, a propagar cada vez mais um grande evento que cresce a passos largos, graças a Deus, porque Deus deu ao Amazonas toda a infraestrutura necessária para a procriação e a criação dos tucunarés, nos deu as belezas naturais e nos deu, sem dúvida alguma, algo maior ainda, que é o povo amazonense, que é, sem dúvida alguma, um povo extremamente acolhedor. Então, se as pessoas, quando vêm para cá, se sentem em casa, propagam isso nos seus estados, propagam isso nos seus países, retornam cada vez mais em grupos cada vez mais crescentes, e isso é muito bom, porque fomenta a economia, gera emprego e gera renda. 12 horas e 43 minutos. A dona Darcy, ela tem 6 filhos. Ela tem 86 anos de idade, mas há muitos anos ela sofre com a ausência do filho caçula dela. Quando ela se separou do ex-marido, ela tinha a guarda dos filhos, mas mesmo ela tendo a guarda dos filhos, num ato extremo de covardia, o pai arrancou o filho da dona Darcy e parece que acabou levando o filho dela para outro estado. Mesmo com o passar de décadas, esta mãe nunca esqueceu um dia que fosse do filho caçula. Ela procurou o nosso programa e os detalhes nós vamos acompanhar no nosso quadro Procura-se. A reportagem é da Valesca Martins. A dona Darcy da Silva de Souza tem 86 anos e teve 6 filhos, mas nunca esqueceu do filho caçula. Não, nunca esqueci do meu filho, eu chorei demais, porque ele levou meu filho para o lado para mim. Fiquei agoniada, meu Deus. Meu filho é tão lindo. Ainda é que ele está com... Deve ter uns 40 anos hoje? Mais ou menos, é. A última vez que o tio dele ligou para mim, ele já estava em Itaporanga, na casa da avó, e ele voltava para estudar. Itaporanga, na Paraíba? É. Aí voltava para estudar, ele estava estudando. Sabe o que ele quer ser? Doutor agrônimo. É. Doutor agrônimo. Olha aí, ele quer ser agrônomo. É, eu acho que já é. Já está aposentado. Já deve ser, né? Para você entender aí em casa a história, a dona Darcy da Silva de Souza, ela vivia com o seu José Nunes da Costa. Desse relacionamento nasceu o Roberto Nunes Silva. Só que aí a gente vai conversar com a filha, que vai dar detalhes pra gente. Eles viviam juntos, o relacionamento não deu certo. Isso, eles viviam juntos lá no bairro da Aparecida, ali no centro, né? E não deu certo o relacionamento, ele judiava muito da minha mãe, ele batia muito na minha mãe, meus irmãos são tudo testemunho. Então, nessas brigas, ele tinha uma comadre também, né, que se metia muito entre eles dois, e ela fez um complô com ele. Ele pegou, ele foi no juizado, quando eles se separaram, né, pedir quem ia ficar com a criança, só que a guarda tinha ficado com ela, como mãe. O que foi que ele fez? Eu não sei se ele comprou o juiz, não sei o que foi que ele fez. Ele pegou a criança, comprou as passagens e levou, e nunca mais a gente viu ele. Foi embora. Ele não podia de avião. Ele foi de barco. Ele não podia de avião, ele não podia tirar o menino sem eu saber. Tem gente com 7 anos, que é para ver com quem que ia ficar, comigo ou com ele. Antes disso, ele levou o menino. Fugiu com o menino de barco? De barco, ele não podia ir de avião. E aí a notícia que a senhora teve, a última notícia é que ele estaria em Itaporanga, na Paraíba. Sim, isso, é só isso que a gente sabe, que ele estava em Itaporanga, em Paraíba, que ele estava estudando. Me telefonou faz muitos anos, me telefonou dizendo que o menino estava bem, estava na Paraíba, de férias, mas o menino ia voltar para estudar, que ele queria ser o doutor da Grônia. Engenheiro agrônomo. E esse já é mesmo. A gente vê realmente o depoimento aí de uma mãe que tem 86 anos de idade,
que sofre com a ausência do filho há cerca de 36 anos e que, embora tenha tido 6 filhos, não esquece dele. Então, se você aí de casa tem informações que nos leve ao Roberto Nunes da Silva, que aproximadamente deve ter hoje 40 anos de idade, ele que é filho do seu José Nunes da Costa, né, junto com a dona Darcy da Silva de Souza, pega o telefone e liga para a nossa produção, porque tudo que essa mãezinha quer é a oportunidade de ficar frente a frente com esse filho. Se a senhora tivesse a oportunidade de falar com ele agora, o que a senhora ia dizer para ele? Ah, eu amava ele. Amava, amo ele no meu coração. É isso. A senhora quer a oportunidade de dizer isso olhando no olhinho dele? É. Ah, quem beira nisso. Ah, mas a gente tem que ter fé, né? Fé em Deus, no Deus do impossível. Isso, é verdade. E que a senhora vai ter essa oportunidade com a ajuda de você aí de casa. Então, vamos realizar o sonho dessa senhora, que tudo o que quer é ver o filho, que ela não tem notícias há 36 anos. Bom, primeiro eu quero agradecer a dona Darcy pela confiança depositada no nosso programa. Segundo, pela audiência, porque a Valesca me falou que a dona Darcy assiste o nosso programa todos os dias. E exatamente assistindo o nosso programa todos os dias e vendo aqui o esforço que a gente faz, a abertura do espaço que a gente promove todos os dias para que pessoas iguais a ela possam procurar os seus parentes desaparecidos. E ao longo dos últimos anos, quase 400 pessoas foram reencontradas e isso acabou a motivando. Apesar de todo esse tempo, mais de 30 anos, é uma mãe que sonha em poder abraçar o filho caçula. Eu que sou pai, você que é pai, a gente pode imaginar o que é isso para uma mãe. Agora, só o coração de mãe pode verdadeiramente saber esta angústia que ela vive ao longo dessas décadas todas, com a ausência do filho. O caso é muito complexo, muito complicado, porque como ele foi arrancado da mãe com apenas 4 anos de idade, provavelmente o pai pode ter trocado o nome da criança, que se chamava Roberto, e colocado um outro nome e contado uma outra história para o filho, que jamais poderia sonhar, ou jamais pode sonhar, que a mãe dele está viva, com 86 anos de idade, participando de um programa de televisão e fazendo esta procura aberta por ele. Então, nós vamos tentar entrar em contato com Itaporanga, né, na Paraíba, fazer a nossa rede social funcionar cada vez mais, para que a gente mobilize essa rede de solidariedade que nós temos no nosso programa, que sempre abre um espaço, como eu disse, para reencontrar pessoas. Se você tem alguma informação adicional, entre em contato conosco. Nosso WhatsApp é o 992908822. 12 horas e 49 minutos. Vamos a um rápido intervalo comercial. Daqui a pouco, logo após o intervalo, nós vamos mostrar mais uma ação do nosso programa em favor dos consumidores que procuram ou exigem seus direitos todos os dias. Caso de um consumidor que estava com um problema no para-brisa. Isso foi no sábado. Levou o Palio dele para uma oficina para fazer a substituição. Segundo ele, na segunda-feira o para-brisa trincou. Na terça ele retornou até a loja e o dono disse que o carro dele estava empenado e nada poderia fazer. Vocês vão ver a intervenção do nosso programa daqui a pouquinho, logo após o intervalo comercial. Até já.
leite de cupuaçu, buriti, tapereba, tapioca, tucumã, açaí, maracujá. Que delícia que é tomar um sorvete glacial pra refrescar o calor. Um atacado 0800 920 0505. Glacial, o sabor da Amazônia. Móveis é na APA Móveis. E aqui, preço baixo nunca sai de moda. Olha aí, estante Home Freeze Plus ou estofado Premium em 10 de 99,90 cada. Roupeiro com 10 portas em 10 de 79,90. É preço baixo na loja e no site. Roupeiro com portas deslizantes em 10 de 44,90. Mesa Plaza com 4 cadeiras, pague só R$ 299. APA Móveis, aqui você economiza mesmo. Você já fez alguma compra por aplicativo? Que tal adquirir a sua próxima botija de gás pelo app Fogás? Com ele, você pesquisa antes de comprar. Baixe grátis no Google Play ou Apple Store e veja como é fácil usar. Você compara os preços da sua região, vê o tempo de atendimento de cada revenda e também a avaliação dos usuários. Acabou o gás? Use o app Fogás. Experimente! Doze e cinquenta e dois, vamos mostrar agora mais uma ação, mais uma intervenção muito precisa do programa Exige os Seus Direitos, em favor das pessoas que procuram o nosso programa todos os dias com problemas com relação de consumo. O Fabiano estava com um problema no para-brisa do Palio dele, isso foi no sábado. Na segunda-feira, ele resolveu levar o carro até uma oficina para fazer a substituição do para-brisa. Segundo ele, na terça-feira o para-brisa trincou. Ele então retornou até a empresa para que a empresa pudesse dar a ele o esclarecimento. Foi quando, segundo a reportagem, o proprietário disse que o problema não era no para-brisa, e sim no veículo que estava empenado. Vamos ver o que aconteceu depois da intervenção do Exige os Seus Direitos, nosso quadro Rota do Consumidor. A reportagem é da Valesca Martins. Seu Fabiano, ele é proprietário desse veículo Palio e ele resolveu trocar o para-brisa porque estava com problema. Na sexta-feira, o senhor foi na loja, fez o orçamento? Fiz o orçamento com o rapaz, perguntei o valor, ele me deu o valor, R$ 370, e eu fiquei trazendo o carro no sábado de manhã, que foi o que eu fiz, né? Trouxe no sábado de manhã, foi feito o serviço, eu saí daí 11 horas da manhã sábado, fiz o procedimento que ele mandou, levei para casa e na segunda aconteceu isso aí, o carro parado. Começou esse trinco aí. Você me disse que aqui ele fez um corte nessa peça e ele alegou para o senhor que estava cortando, por quê? Ele alegou que ele cortou isso aqui porque ia ficar forçando o vidro e ia poder quebrar o vidro. Por isso que ele cortou aqui. Aí eu, tá tudo bem, que não afete o vidro, mas aí aconteceu isso aí, ó. Quando o senhor voltou lá com ele, o que que ele falou para o senhor? Ele alegou que não fazia parte da garantia do serviço dele, esse trinco aí. Botou defeito no meu carro, que deve estar empenado ou está acontecendo alguma coisa. Se tivesse empenado, ele tinha que ter dito para o senhor na hora, né? Olha, está empenado, se eu fizer o serviço, o vidro vai quebrar, pode trazer um problema e eu não me responsabilizo. Ele falou isso para o senhor? Não. Não falou nada, só me disse que me deu uma garantia de vazamento só, de um ano. Isso, o que ele poderia fazer por mim era eu comprar um novo para-brisa. E ele só trocaria a mão de obra dele, que era R$ 150, só isso que ele podia fazer por mim. Eu tenho um recibo aqui em mãos, né, um documento, dizendo que o seu Fabiano pagou R$ 390. Aqui o para-brisa foi R$ 370, R$ 20 foi do quê? R$ 20 ele cobrou tipo de um tratamento que ele ia ter que fazer antes de botar o vidro, porque tinha umas falhazinhas aí. Isso ele alegou para mim. E com esse tratamento não ia ter problema nenhum no para-brisa? Eu creio que sim, né? É, que não era para ter acontecido isso aí, né? É, realmente, você trocar o para-brisa em um dia e em 48 horas ele quebrar, é no mínimo estranho, né? É, serviço mal feito, né? A gente vê aqui que não tem nenhuma marca, assim, como se tivesse caído uma pedrinha, alguma coisa não tem. É, esse trinco começa daqui de baixo mesmo e eu acho estranho esse corte.
Me chamou a atenção esse corte aqui e ele já chamou a atenção dizendo que iria cortar para não apresentar problemas depois. Que é justamente para a gente entender essa história e exigir os direitos de consumidor do seu Fabiano, que nós estamos indo nesse momento ao Júnior Parabrisas. Acabamos de deixar as dependências da empresa, onde nós fomos muito bem atendidos pelo proprietário, que na hora fez a devolução, no caso, o estorno, uma vez que o consumidor pagou com o cartão de crédito. Assim é o fim da dor de cabeça, né? É, venho agradecer a você, Valesca, ao programa. E para você confiar aqui, o programa é 10 e quando você precisar, procure a Valesca, que ela é 10. Muito obrigado, programa, em especial ao nosso... É deputado, né? Pode chamar, ele foi deputado há tantos anos que todo mundo Marco chama de Rota, tá? Muito obrigado, tá? Eu que agradeço a confiança e exatamente com esse agradecimento que me deixou até emocionada que a gente encerra essa matéria com mais um caso resolvido no nosso programa. Olha, as pessoas estão tão acostumadas a verem desgraça na televisão, morte, bomba, tiroteio, matança, ocultação de cadáver e por aí vai, que quando a gente consegue fazer o bem através da televisão, a gente realmente se emociona, como foi o caso da Valesca Martins, né? Se a gente espremer aí alguns veículos de comunicação, sai sangue de tanta violência que chega hoje à casa das famílias brasileiras de uma maneira geral. Então, a gente procura fazer um trabalho diferenciado e de resultados. Porque mostrar desgraça na televisão, todo mundo mostra. Agora, resolver o problema das pessoas, aí é muito difícil. E até para que a gente possa orientar o telespectador, num caso igual ao do Fabiano. Quando você leva um veículo ou leva um outro produto para assistência técnica ou para realizar um serviço, a lei diz o seguinte... O direito de reclamar pelos vícios aparentes ou de fácil constatação caduca em 90 dias. Então ele tinha 90 dias de garantia. 90 dias de garantia. Menos mal que o caso foi resolvido, o dinheiro foi devolvido ao Fabiano e agora ele vai procurar um outro prestador de serviço para fazer a substituição do seu para-brisa. Mas é bom a gente sempre orientar aqui os nossos telespectadores da capital e também do interior do estado a respeito dos seus direitos. Ano de 2014, Dona Maria mandou uma carta para mim. Ela estava passando por muitas dificuldades financeiras e estava com um problema sério de visão. Problema que, se não fosse tratado, ela iria perder por completo a sua visão. Vamos voltar agora no nosso Rota do Tempo, ao ano de 2014, rever esse caso e ver como é que ele terminou. Direto na reportagem. Deputado Marco Rota, eu tenho o senhor aqui no meu coração, olha... O senhor, para mim, é um filho de Deus. Foi Deus que enviou o senhor aqui nessa terra para ajudar os humildes. Então eu peço, deputado, que o senhor me ajude. Eu quero voltar a enxergar. Se ela não conseguir um tratamento, um oftalmologista através do nosso programa, se ela depender do poder público, ela vai ficar cega. Ela precisa de uma injeção, que é uma injeção cara. Ela precisa de um tratamento. Porque senão, Maria, o seu horizonte não é muito bom, né? É verdade. Se eu não tiver essas injeções, eu vou ficar seca. Eu só ando se tiver uma pessoa para me guiar. E eu me sinto muito... Não posso trabalhar, não posso fazer nada. Posso abrir aqui, Maria? Você não vê, mas você vê um vulto, né? Será que tem alguém aqui, Maria? O que, que seu coração está dizendo para você? Eu estou sentindo que Deus, ele não esqueceu de mim. Vamos ver. Vamos lá. Olha, eu vou abrir logo
horas que eu me emocione mais com a história da Maria. Vocês com certeza já se encantaram com a Maria, essa figura humana fantástica. Já se emocionaram bastante com a história da Maria. E nós vamos tentar realizar mais um sonho e hoje, aliada a uma necessidade visual, no nosso quadro A Hora da Esperança, esta sexta-feira. Bom, Maria. Maria, você não é mulher de fé? Então, para quem tem fé, Deus sempre opera. Que vem aqui o repórter Oliver Castro. Dê um abraço aí na Maria, que nós conseguimos o oftalmologista da Maria e o tratamento dela, as injeções, os exames, tudo foi conseguido hoje. Maria, agora suas lágrimas vão ser de alegria. Chega de lágrima de tristeza aqui no nosso programa. Você vai, se Deus quiser, voltar a enxergar. Nada, que isso. Vamos agradecer a Deus. Você é uma mulher de fé. Teu olhar me fez estremecer. Lembro muito bem da Maria, como se fosse hoje. Eu a conheci ali no meu querido Prozamin. Ela veio me contar um pouco da história dela, depois nós conseguimos a participação dela. Isso aconteceu há 5 anos atrás. E como é bom a gente ter um histórico de realizações, de ações em favor das pessoas mais simples e das pessoas mais humildes. Muito obrigado a todos que nos ajudam diariamente a realizar esses sonhos e, acima de tudo, a melhorar a vida das pessoas. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Uma ótima e abençoada quarta-feira a você e a sua família. Na sequência, tem Cidade Urgente com Álvaro Campello. Boa tarde e até amanhã.